Segredo revelado seria Mila Moreira, atriz famosa que nos deixou essa semana, irmã do famoso apresentador e costureiro Clodovil Hernandes. Quer saber tudo, tudo mesmo? Curte, comenta, compartilha. Bloco Social começando. Oi, gente, e aí, tudo bom? Seria Mila Moreira, irmã de Clodovil Hernandes? Pois é, Mila nos deixou essa semana aos 75 anos de idade e muita gente questionou nas redes sociais. Ela era ou não irmã de Clodovil Hernandes? Essa história começou depois de uma postagem do jornalista Fernando Fofo. Bom, ele contou: contei a fofoca pela metade, aí rolou uma leve euforia. Então vou contar logo quem era o irmão de Mila Moreira sem quase ninguém saber. Pelo menos não era falado publicamente. Era o Clodovil Hernandes, com quem teve muita parceria como modelo e também na TV. O jornalista então contou os detalhes da história. A história é a seguinte: o pai dela era dono de hotéis no centro de São Paulo e acabou tendo um filho fora do casamento, com uma camareira de hotéis. Ele não assumiu a criança. A camareira, de ascendência indígena, conseguiu que um casal de espanhóis o adotasse. Segundo ele, durante muito tempo na sua vida, Clodovil Hernandes e Mila Moreira sempre trabalhavam juntos, que nem negavam, nem afirmavam essa irmandade, já que era uma pulada de cerca do pai da Mila Moreira. E aí, eles se parecem muito? Sim ou não? Curte, comenta, compartilha. Bloco Social Notícias.